Dani De Vito em Por Favor, Matem Minha Mulher. Hoje, na Sessão da Tarde. Pouco, A Viagem, último capítulo, vale a pena ver de novo. Jovens Bruxas, hoje na Sessão da Tarde.
é bem Mato Grosso, neste sábado, logo após o Jornal Hoje. Agora, direto dos estúdios da Globo, no Rio de Janeiro, está entrando no ar o Vídeo Show com André Marques e Ana Furtado. E agora, com vocês, André Marques e Ana Furtado.